Muito bem. Vou cortar uma peça para o meu amigo Eduardo, uma peça de diâmetro bem grande, e mais ou menos um 139 de diâmetro. Thank you.
milímetros. Muito bem. 3,9 polegadas. Essa aqui não é mais cortante. Aqui está a ferramenta que eu criei para fazer esse serviço. Aqui uma vista superior. Lembrando que essa ferramenta foi feita com uma broca de carbeto de tungstênio obsoleta.